Feliz Natal! Fique até o final deste vídeo, pois irei explicar como tocar esta linda música de Natal do John Lennon, que também é conhecida aqui no Brasil como Então é Natal. Então roda a vinheta! Modifiquei o tom para facilitar a digitação, porque o tom original está em Lá maior. E eu desci um tom para Sol. E as notas vocês podem perceber que utilizamos mais as notas naturais. E entra apenas o Fá sustenido e também o Sol sustenido, porque existe uma modulação no final da música. Vamos lá, o início dela. Bem simples, né? Pois utilizo Sol, Lá, Si, Dó
e o reagudo. É a sequência, sol, lá, si, dó e reagudo. E também utilizamos o ré grave e também o mi grave. Agora, a segunda parte. Já entra as notas agudas Mi e o Fá. Lembrando, essas notas agudas você destampa meio buraquinho atrás. Mas o Fá agudo que eu faço assim é da flauta barroca. Se fosse na germânica, seria apenas assim. Vamos para a terceira parte. Agora também entramos com a nota Sol e o Lá agudo. Sol e Lá. Qual a diferença? Mesma coisa do Mi e Fá. Meio buraquinho atrás. Na verdade, você destampa pouquinho, não precisa ser meio totalmente. E sopre um pouco mais firme para a nota sair perfeitinha. Agora vamos para o solo final. Como eu havia dito, entra as notas com acidentes, sustenido, que é o caso do Fá sustenido e do Sol sustenido. Lembrando, esse Fá sustenido é da flauta doce barroca. Se fosse na germânica, você teria que colocar esse dedinho aqui também. Espero que vocês tenham gostado dessa explicação e também da música Então é Natal, que é do John Lennon, So This Is Christmas. Curta o vídeo, se inscreva no nosso canal, segue a gente lá no Instagram e também no Facebook e no nosso site www.cavaleirosdaflautadoce.com. Feliz Natal, muita saúde e paz para você. Até a próxima.